Ladies and gentlemen, referee Mark Goddard's called a stop to this contest at 1 minute, 57 seconds of the very first round. Declared the winner by submission due to a guillotine choke, and still the undisputed UFC flyweight champion of the world, Davison De Justiceja Figueiredo! I am here with the winner and still champion, Davison Figueiredo. Congratulations, sir, on a spectacular submission victory. How good does it feel to defend the title for the first time? Oh, do you have a translator? If not, we got a real problem. Someone has made a mistake and not translated. Okay, my training lady. Someone's going to translate you. Como você se sente? Parabéns por essa vitória. Como você se sente por mais uma finalização, uma submissão por guilhotina? Bom, eu treinei muito, eu confio no trabalho da minha equipe. E meu mestre Coelho sempre fala que quando eu comecei a treinar jiu-jitsu com ele, eu aprendi muito mais. Então, eu preparei essa surpresa para ele. Eu sabia que ele não ia trocar comigo, que ele ia me... E eu ia finalizá-lo. Eu falei isso, que ia finalizá-lo no primeiro round e acertei mais uma vez. Então me chame Mestre dos Magos. Call me Master of the Wizards. I promised my master I was going to do this. I told them that this was going to happen and this is exactly what I was going to do. So I trained for that and that's exactly what happened. Well, it was a beautiful submission victory. You started off in the southpaw stance. Was that to try to avoid the low calf kick? Você começou com uma postura de canhota. Foi para evitar tomar uma porrada na canela? Ele é um cara exatamente. Eu sabia que ele ia querer usar esse jogo comigo. Ele usou contra o Formiga, né? E acabou nocauteando. Mas eu sou um cara bem inteligente. Eu sabia que ele ia fazer isso. E eu vim para quebrar o jogo dele. Comecei chutando ali com a perna esquerda. E ele não esperava que chutasse. Ele nunca me viu chutando em luta. Então eu mostrei para ele que eu sou um cara completo. E eu tô aqui pra desafiar o Brendo Moreno. Brendo Moreno, você quer lutar comigo em dezembro? Eu sou o melhor peso por pound. Então eu tô aqui à sua disposição, meu irmão. Vamos lá, Dana. Faz acontecer essa luta em dezembro. You're exactly right. That's exactly what we're doing. We changed our stance because he never saw me kick on previous fights, but I knew that I could kick him. He's never had that on film. And I want to face Brendo Moreno and Dana make this happen. That's the fight that I want to happen. Davison, one of the things that was beautiful about this fight was that it showed the full range of your talents, not just your power, but also the beautiful transition. When he went from the takedown, holding onto your leg, you spiraled to attack his leg. He defended to that, and you turned that into a guillotine. It was just a spectacular sequence and a beautiful transition. It was one of the most beautiful transitions from a takedown attempt to a submission that we've seen in a long time. É, para você dar uma olhada nessa transição que aconteceu, espetacular, que você estava completamente preso e você conseguiu reverter a situação e transformar isso numa guilhotina. Quero que você olhe para isso e fale para a gente um pouco sobre o que aconteceu. Bom, essa é uma posição onde eu aprendi na época do ABCD, então é meu abecedário e eu sei aplicar ela até em sonhos, cara. Eu sou muito bom de guilhotina, eu faço isso a minha vida toda. Então, esse cara veio fazer algo que ele não deveria ter feito, tentar me colocar para baixo. O cara que tentar me colocar para baixo, ele está cometendo o maior erro da vida dele dentro do octógono, porque eu vou finalizá-lo. Então, ele cometeu esse erro e pagou por isso. That position is my ABC. I started training in that position, and he knew that he wasn't supposed to challenge this position. That was the biggest mistake that he could do, and that was the biggest mistake that a man can commit inside of the octagon. He knew it was going to happen, and that's it. Well, sir, congratulations on the first successful defense of your flyweight title, and I can't wait to see you again. Beautiful submission tonight, and a spectacular result for you. Enjoy it, and we'll see you again in the octagon, maybe against Brendo Moreno, but whoever it is against, I will look forward to that fight. Parabéns, uma bela submissão, boa bela finalização. A gente não sabe ainda, mas vamos esperar que você enfrente Brendo Moreno. Mas parabéns para uma ótima luta. Salva terra, Sori, tô chegando, viu? Amo vocês. I love everybody in Sori, Pará, Brazil. Pois. Davison Figueiredo, ladies and gentlemen. Pound. The best pound by pound.